Eu fiz o curso de solda, comecei a trabalhar, eu fui numa festa. Olha que loucura! Fui numa festa ali normal de uma inauguração de uma empresa, de seguro. Convidaram, fui lá, cheguei. E aí conheci o cara, mano. Viu, viu o cara lá parado, bebendo lá, um negócio de vinho dele lá e tal. E aí eu falo pra caramba, aí deu fechou, né? Eu falo muito. E aí, vai, vai, vai. vai. <laughs> Mundo acabando, cara, e a gente batendo o papo. Batendo papo, batendo papo. Daqui a pouco chegou no assunto, começou a estreitar o assunto. pouco ele pô, tu. Tu. Tá baixo de Tu pô, eu sou soldador. Tá, pô. Essa hora que mudou o jogo. Ele falou, tu, tu faz o quê, eu falei, sou Soldador. né Que era no cheio peito, né? Soldador. ele, pô, deve ser ruizão, né? Cara, eu falei. Nossa, não tava esperando, como essa, assim? né? Como assim? Porra, é. Eu falei, é, cara, mas eu ganhei bem, né, cara? E aí ele, pô, deve ser ruizão. Toda hora. Deve ser ruimzão, né? E eu falei, cara, é, mas eu, pô, eu, eu trabalho 30 lá tendo em casa, mas eu ganho bem. E aí ele, pô, deve ser muito ruim, cara. <laughs> Coroa. Falei, pô, cara. Aí ele falou, do nada. Ele falou, tu acha que eu te perguntar quanto ganha, cara? <laughs> que sem é engraçado. Ele, tu acha que eu te perguntar quanto ganha? Ele falou, tu pode falar o valor que tu quiser, tu vende hora, cara. Tu nunca vai ficar rico, cara. Nossa. É verdade, dói, velho, né? Falei, subiu um negócio, falei, falei. Não entendi. Ele falou: Tu vende hora, tu nunca vai ficar rico. Ele falou assim: cara: um dia tu vai entender valor de tempo. Então, por mais de grana que você ganhe, quer fazer um cálculo comigo? Tu não é bom de matemática? Eu vou embora. Nunca tinha parado para pensar. E às vezes, pra galera que tá assistindo, mesma coisa. Às vezes tem muita gente tomando atitudes ou fazendo coisas que o cara. Tem, tem coisas que é lógica, que o cara ah, é, nunca parei para ver. Cara, lógico. Entendeu? Então, no momento que ele falou comigo, cara, vamos fazer o cálculo? Então, tá. Se você viver 100 anos que você não vai viver, você vendeu 50. Tu não trabalha 30 lá 30 em casa? Eu falei, é. E tu não começou do zero não, tá? E eu falei, cara, é mesmo. Eu vendo minha vida. Ele fez um entendimento ali, na festa ali. Falei, cara, realmente, eu vendo minha vida. Eu vendo o tempo da minha vida. Por mais grana que eu ganhe, eu não vou recuperar. É tempo, já era, passou. Dinheiro tu recupera, tu, tu recupera tudo. Tempo você não recupera.